Meninas, já estou aqui organizando o nosso jantarzinho, ó, tô fritando essas linguiçinhas toscana, fritando elas. Vou fazer também um macarrãozinho com sardinha, que as crianças amam. E esquentei aqui a sopinha, né, gente, que eu fiz ontem. Tá esquentadinho aqui, se alguém quiser, né. E vou esquentar aqui um arrozinho, já tá aqui na costeleta. E esse vai ser o nosso jantarzinho de hoje. A linguiça já tá pronta, já tá frita. E vou esperar só o macarrãozinho cozinhar pra acrescentar a sardinha.